Então agora, o presente é para o César Black. Para quem ensinou muito, né, Faro? Para quem veio e mostrou o quê? Para que ele veio, né? O cara mostrou muito. Perfeito. Você quer ver? Não, deixa eu ver o que é, peraí, deixa eu ver. Ai, ai, ai. Esse aqui você vai colocar na sua prateleira. Vem cá, Cezinho. Vem cá. Vem cá, querido. Não é a calcinha borrada da Cali, não, né? Não é isso, não é isso. Vamos presentear. Menzinho. Por favor, vamos abrir, vou entregar pra ele. César, olha você isso, acaba de receber aqui um almanac, olha que legal. Almanac dos reality shows do Brasil. Pro nosso coach! Pro nosso coach! By César Black. Obrigado, Jorginho. Esse aqui, gente, vocês podem comprar em todas as livrarias ali. Manual pelo César Black, como perder o reality, então. Oxi! O que a gente quer saber, você vai continuar também, porque você tem um trabalho na internet, mas você é um profissional da saúde também, a gente não pode esquecer disso. Você pretende voltar também para a tua profissão, ou você vai tentar dividir, ou vai continuar trabalhando com internet? Não, Faria, com certeza, vou voltar. Eu tô de licença, né? Vou ficar um tempo de licença aí, mas em breve eu volto. Continuo fazendo aqui fora, fazendo alguns trabalhos ali com o Conselho de Enfermagem, falando muito sobre enfermagem na minha rede social, mas vou voltar a atuar em breve também. E lutando para que essa profissão seja valorizada, porque é muito importante. Com certeza. Isso, né, com certeza. O meu sonho é esse aí. Conseguir levar a enfermagem para lugares onde ela nunca foi. Boa! Escreve, boa, meu irmão, boa! Escreve um livro, Black. Quê? Escreve um livro. Não, melhor não. Deixa, não, melhor não. Melhor não. Coach escrever livro. Enfermagem. Escrever livro, vai escrever livro, já chega. Coach pelo de amor de Deus. Aí vai. Já tava dando, ensinando até o jornalista aqui, eu tava dando aula pro jornalista aqui no palco. Você viu como é que estão as câmeras? Te agrada? As câmeras te agradam aqui? Não, acho que dá pra mudar um pouco essa aqui, ó. Passar um pouco mais pra cá, porque não tá fechando muito bem mesmo. Muito bem. Sander, vem cá, presente. Oba. Você, sabe? Vem cá, vem cá. Que será, que será? Aí. Como é que você tá? Jorge, beleza. Porque é o seguinte, esse cara ficou muito nervoso, Faro. Ah, tava rolando uma loucura lá, que o WL, ele taca fogo mesmo no Faro ali mesmo. E aí, oxe. Sander, que tava dormindo lá no sono de beleza. Né? Aliás, bom, né? Dormi é bem, outro né, papo na fazenda, Faro. Gostosinho, tava tranquilinho. E aí sumiram com as sandálias dele. Ah! Que ele ficou. O dia que ele ficou pistola! Cadê meu chinelo? Cadê meu chinelo? Seus filhos da pi! Cara, você não acredita que a gente preparou pra ele. Eu fui pra Singapura, que lá é muito tecnológico, né? Singapura. É, muito legal. E aí eu trouxe pra ele o quê? Olha! Uma sandália com o quê? Não, mentira! Olha, isso. Sander! Não acredito! Caraca, gente! GPS. Que isso? Cara, um não. Chinelo com GPS! Com GPS, bicho! Caramba! Então se alguém. Não. Cara, se alguém pegar seu chinelo... É impossível perder. E agora pro verão tá ótimo, né? Ótimo. Meu Deus, obrigado. Agora, obrigado, ô, gente... Jorginho adorou. Agora, um momento muito legal, obrigado. Né, Sander? O Sander... É, acho que muita gente aprendeu também um pouquinho com o Sander, conversando com ele, né? Por tudo que ele passou na vida dele. Valeu, e a gente teve a honra também de relembrar esse momento aqui, que foi um momento... Foi lindo aquele muito dia. Especial, foi né, muito meu irmão? Muito especial. Adorei aquele momento, aquele reencontro aqui com aquela matéria, né, do passado aqui. Foi emocionante. E da primeira vez que você esteve aqui, na tua recuperação, você falou que ia escrever um livro. Escrevi, exatamente. Escreveu o livro. Escrevi, já me entregou o livro. É o Correntes Invisíveis, que inclusive aqui com o Se Posso Fazendo tá vendendo pra caramba. Tô sensacional. Muito feliz, Faro. E eu tô feliz por você, obrigado, tá, Faro, meu irmão? Obrigado. Do cara que você se transformou, tá? Obrigado, eu tô muito feliz com essa oportunidade. Obrigado, Record, obrigado você, obrigado, Fazenda. Valeu! Sander! Agora o presente é para quem, Jorginho? Eu posso chamar a Cariúcha? Cariúcha, vem cá, Cariúcha, vem cá. Ih, sobrou pra mim, hein? Sobrou pra Cariúcha. Eu acabo com tudo, hein? Ó, cuidado, que é cuidado. Imagina. Eu acabo com tudo, hein? Se ela não ganhar, ela detona o concurso, é, eu tá? Eu acabo com tudo. Fica lá com aquele carro, fica usado, com aquele carro usado. O meu é zero. O dela é zero. Isso, meu é um monstro. Tá, qual é o presente? É que ficou muito pequeno, Faro. Eu vou, tá. Eu vou buscar. É uma barraca. Que isso? Uma barraca? É, não é barraqueira? Ah, eu não sou pior que eu não sou barraqueira. Aqui, você consegue entrar, garoto? Amei. Não, que isso, gente? Não. Jorginho, ó. Oh, ui, opa, olha aí. Opa! Pera aí! Que isso, Brasil? Pera aí! Ai! Oh, opa! Ai! Foi.
Vem, Cario. Ai, meu Deus do céu, pensei alguma coisa. Desculpa, Cario. Vem, chega. Chega. Olha, cuidado, vai. Vai pagar peito no Brasil. Os peitos. Olha os peitos no Brasil. É tudo natural. Tudo bem. Gostou do presente? Gostei, vou levar lá pro Rio de Janeiro. Vamos levar, é legal pra levar lá, né? Vai ficar legal, vai. Né? Quase não vai tomar espaço no palco. Não, pequenininho, né? É que o troféu tava muito pequeno, Faro. Vai lá pro Rio. Bom, galera, agora é hora da gente premiar a melhor cena de novela desse reality. De olho no telão pra ver quem são os indicados, vamos ver. Ah, Márcio, não faz isso não. Faz isso não. Certo, rapaz. Faz isso não. Não faça isso. Não faça isso. Tá? Não faça isso. Não faça isso, por favor. Não faça isso. Satanás! Dali! Foi por isso que ela ganhou! Pra mostrar quem ela é! Hoje pro Brasil todo, mais ainda! Entendeu? Porque ela ganhou a fazendeira! Ela é pra baixo fazer nível. História como fazendeira baixo do baixo. Alicia! Eu sou cantora, amiga, eu não posso desafinar ao vivo! Meu Deus! Você tem noção? Tá o quê? Calma! A pergunta que eu queria saber, antes de qualquer coisa, você tava doidona, tava com alguma coisa dentro da boca ou você tava com as duas coisas? As duas coisas, eu tava doidona e tava comendo, só que eu tava muito chateada porque eu ia cuidar do Bernardo no dia seguinte, do bezerro, sabe? Sim. Eu falei, gente, eu vou ter que acordar muito cedo, vou cuidar do Bernardo. Ah, foi isso que você falou? Eu acho que foi. Não foi. Você entendeu, Chay, o que ela falou? A Lili tinha falado que eu cantava mal. Aí eu sou artista, amiga, eu não posso desafinar. Acho que foi isso também. Nem eu entendi porque ela tava chorando. Só que ela chorando falava assim, amigo, eu canto bem? Eu falei, claro que você canta bem. Mas a Lili falou pra mim que não canto. Claro, foi uma brincadeira, a Alicia sabe. Ela tava super chateada, fui lá falar com ela. Falei, amiga, pelo amor de Deus, é brincadeira. E ela... Você disse que eu canto mal, cara. Eu tô muito triste. Eu, pelo amor de Deus, que me riu, Bi. Bom, Ju Nogueira vai revelar, então, agora quem leva o Galinho de Ouro como a melhor cena de novela na Fazenda 15. E o Galinho de Ouro vai para... Márcia Fu! Senhora, que beleza! Obrigada! E Radamés, numa cena sensacional. Eu preciso chamar o Radamés aqui, por favor. Vem, Rada. Por favor, vem a Rada. Tô arrasando, por favor, no Oscar, por favor. Maravilhosa. O que tá acontecendo comigo hoje? É um só tô levando o troféu. Rapes, tá vendo? Nós vamos refazer essa cena. Maestro, prepara uma música. Vem aí a novela Radamés e Márcia. Márcia do bairro. Atenção. Música valendo. Câmera. André, você pode... Você é diretor, né? Dirige a cena pra mim, por favor, André. Você é diretor. Morde o lábio um pouquinho. Vai fazer isso, vai ajudar. Abre bem os olhos, atenção. Gravando! Roda. Que cara é essa, Márcio? Oh, não, Roda. Ah, não. Não. Não faz isso, não, Márcio. Não faça isso. Não, Márcio. Não, por favor. Pelo amor de Deus. Não, não faça essa cara, Márcio. Por favor, Márcia, não tá descendo uma lágrima, Márcia. Márcia, por favor, não desce uma lágrima, Márcia. Para com isso. Desculpa. Não, Márcia, por favor. Sensacional! A cera foi incrível. Cadê meu galo? Obrigada. Parabéns. Mais um galo, obrigada, Márcia gente. Fu, Brasil, amo parabéns, vocês. Radamés. Amo. Agora eu quero falar com esse casal aqui. Quero saber de Yuri e Nath. Tá rolando mesmo? Vocês estão de mãozinha dada o tempo inteiro. Tô só tá vendo aqui. Tá rolando muito. Só alegria, só sucesso. Já conheceu minha família inteira. Coloquei ontem ele no grupo da família. Já conheceu a família e tudo? Já. E eu fiquei com ciúmes porque minha avó é mó puxa-saco dele, tá? É mesmo? O pai dela é meu irmão.
Não, mas legal, legal saber que vocês dois estão juntos. Realmente, vocês fazem um casal muito lindo mesmo. E foi muito bacana também quando ela fez a surpresa pra você aqui no palco. Yuri, felicidade pra vocês dois, obrigada. Tá? Obrigada. Obrigada, Fábio. Estamos vivendo, estamos vivendo. Gente, vamos seguindo a nossa premiação, porque a vida é feita de alegrias também, né? Mas a vida também é feita de tropeços. Sim, e às vezes até quedas. E um reality show, claro, não é diferente, né, pessoal? Vamos agora aos indicados a tombo da temporada. De olho no telão, vamos ver. Jenny Miranda. Tinha outras quatro bolas. Oi, oi. Outras quatro bolas. Ai, meu Deus, Jenny. Várias mulheres lindas rebolando na lua, vestindo em direto. Mulheres olha, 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 olha. Até o chão. Olha. Já sobe. E pra ela fazer o bicho amanhã, velho. O Yuri faz, velho. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Não, de boa. Vem cá. Os indicados a tombo do ano na Fazenda 15 são Jenny, André e Jaque. Keila Gimenez, quem leva o prêmio? Tombo histórico, né? André. André! Oba! Sensacional! O melhor tombo. Primeiro tombo com dignidade. Foi um tombo digno, não foi, eu André? Eu devo tudo isso a Lili. Foi, a culpa foi de quem? A culpa foi nossa. Foi, porque... Quem tava mais alegre na situação? Eu. Você tava? Eu tava. Você tava. Não, amigo, mas... eu tava os dois alegres, a gente se empolgou um pouco. A gente sempre dançava muito na sexta-feira. E nesse dia, não sei o que aconteceu, a gente rodopiou tanto, foi para longe. Mas eu a defendi, não sei se você percebe na queda. Percebo. Eu consigo segurar e manter ela no PDD central. Jogo excelente ela pro alto. Queda. E eu caio e mantenho ela em pé. Maravilhoso! Vamos continuar a premiação, porque é o seguinte. Vamos falar agora dos coaches da Fazenda. Sim. Que tinha aquela galera que gostava de ensinar. Vou fazer essa cabeça aqui. Isso. Então, gente, agora é o seguinte. Nessa temporada da Fazenda, nós tivemos participantes, assim, muito experientes em realities. Alguns deles, assim, se acharam verdadeiros especialistas no assunto. Vamos ver agora alguns, né? Alguns deles. A categoria coach da temporada tem os seguintes indicados. Vamos ver. Bater pra mim, minha opinião, em qualquer roça você sai. Eu acho que você tem um risco enorme de sair canceladíssima daqui. Quando eu mandei você ir na Lili, foi porque eu achei que a Nádia ia na Lili. Também. Por ter tanto falado aqui que na Jaque, não sei o quê, não quer voltar de novo no Luca, na Jaque, não sei o quê. Falei, cara, ela vai na Lili. Convenhamos que erramos em todas as estratégias de hoje. Acabou. Demonstrar para público, para todo mundo, que, cara, é você, você. Sou eu, não estou de acordo com o que ela faz. A gente tem que debater com... Não somos grupo e tem que debater com outro. As mulheres, eu já faz mais uma semana que eu falei que não quero sentar na mesma roda com eles. Nós não temos interesse em defender seus interesses. Hotel, é verdade, mas a gente também não tá na nossa casa, tá certo? Então a gente tá convivendo em grupo e o meu direito vai até onde começa o seu direito. Com certeza. Tá certo? Eles são representantes de minorias sociais. Aqui o que eles fazem? Eles usam as armas da sociedade lá fora, aqui dentro. Então age de uma forma predatória. Sensacional. Raquel também dava uns discursos lá, né, Raquel? Eu não sabia que eu era coach, não. Posso lançar a carreira também. Tá.
Claro que dá, né? A Dimas, quando a Carucci fala, ih, vai começar o jornal, vai começar o jornal. Não era, Carucci, quando ela falava? É porque ela fala bem, claro, jornalista, né? E aí ela começava o discurso dela. E não tem como discutir com a Raquel. Não tem como. Não tem, a gente não tem argumentos. As tretas de vocês... Olha, discutir com a Raquel e com a Simeone, né? É difícil. A Simeone também. A Simeone não é jornalista, mas o mulher inteligente que fala bem. Só que a Simeone tem as vivências, né? Que é diferente. E eu vivia falando isso com a Cariúcha. Eu falei, não adianta você tentar bater de frente com a Raquel. Você sempre vai perder, porque ela tem argumento, você não tem. Ela começava a xingar, a ofender. Você barraco, ela aí tem eu saí argumento. Como manipuladora por causa disso. Eu tentava instruir pra ver se aumentava um pouco o nível da discussão entre as duas, mas não tava dando certo. Simi, como é que foi tua participação? Você curtiu? Como eu é que foi? Eu amei, foi uma experiência maravilhosa. Viveria mais mil vezes, foi muito top, surreal. Tudo bem. Nós vamos agora saber quem leva o prêmio. Chico, por favor, entre Chay, Raquel e César Black, quem foi o coach dessa temporada? Com a sua observação, por favor, você pode fazer a sua observação. O coach, segundo o júri, foi eleito aqui o César, que é, sem qualquer sombra de dúvida, o grande especialista em reality show do momento. Parabéns, César. César Black! Vem receber o seu galinho. César, aqui está para receber mais um galinho. Fenômeno. Fenômeno. Obrigado, gente. Obrigado pelo reconhecimento. Tô muito feliz. Estou esperando o senhor na grande conquista já. Não, vou. Tô lá chegando já. E vim compartilhar aqui meu novo livro, Como Ser um Cancelado e Continuar Dando Risada. Vamos. Eu quero compartilhar aqui com meus 18 amigos aqui também cancelados. Ô, Black, fala assim, igual a Jojo Todinho fala. Quem me cancela é só Deus e o banco. Aí sim, viu? Agora o seguinte, Felipe. Felipe, você não deve estar assistindo reality, porque César falou, você não... Já acertaram aquele pequeno problema que aconteceu aqui no palco? Eu acho assim, dentro do jogo, a gente tem um dever o quê? De levar informação, de levar tudo o que está acontecendo. Acabou, zerou o velocímetro e já era. Eu acho que todo mundo tem o direito, porque como a gente comenta aqui fora sobre o jogo, quando eles saem, eles têm todo o direito de falar o que aconteceu lá dentro. É isso, que é dessa forma que funciona. Eu não levo pro coração, imagina, não tenho raiva do Black, não tenho raiva de absolutamente ninguém. A gente só cumpre com o nosso papel. Mas ele foi um ótimo jogador. Muito. Tá vendo? Tá vendo aí? Como diria a Nádia, as máscaras estão caindo. Parabéns, meu irmão. Tá aqui, ó. O seu galinho. Obrigado, coach da temporada, César Black. Valeu.